O Silval Barbosa pode perder os benefícios da delação premiada celebrada com a Procuradoria-Geral da República. E pode voltar para a cadeia. Tudo porque não vem cumprindo o acordo celebrado com o Poder Judiciário. O descumprimento por parte de Silval Barbosa já foi identificado pelo juiz da Vara de Execuções Penais aqui em Mato Grosso. Em agosto deste ano, ele chega a escrever um relatório, e isso pode ser constatado por qualquer cidadão. Basta entrar no site do Tribunal de Justiça e verificar lá na área de execuções penais o relatório do juiz da execução penais para verificar o que ele escreve no relatório. Para que o telespectador entenda, Silval e sua família celebraram entendimentos com o Poder Judiciário e o Ministério Público Federal para devolverem mais de 71 milhões de reais aos cofres públicos. Convenhamos, essa quantia é infinitamente menor que o desfalque ao erário promovido por ele e sua quadrilha. Mas o que fazer, né? O Ministério Público aceitou, a Procuradoria-Geral da República aceitou e assim foi feito. Ocorre que, por esse acordo, o ex-governador ficou de devolver dos 70 e poucos milhões, 51 milhões em bens móveis e imóveis. Os bens imóveis dele vão a leilão agora, na próxima semana, né? Dia 18, me parece. Dia 18. Então, dia 18 vão os bens imóveis dele a leilão. E ele ficou de devolver, além desses bens, mais 21 milhões de reais em dinheiro. Está escrito no acordo que a partir de 1º de março de 2018, ele devolveria uma quantia superior a 4 milhões e 600 mil por ano. A primeira prestação seria no dia 1º de março e depois mais quatro anos seguidos de novas prestações, sempre em 1º de março. Como 1º de março de 2018 já passou, ele já está devendo 4 milhões e 600 mil. Como 1º de março de 2019 já passou, ele já está devendo mais de 4 milhões e 600 mil. Então, só aqui já dá mais de 9 milhões de reais, mais de 9 milhões e 300 mil reais que o Silval deixou de pagar. As prestações seriam anuais e sucessivas, sempre no 1º de março dos anos subsequentes. O acordo celebrado cria a obrigação de Silval devolver isso aos cofres públicos em 5 prestações.